Salve, rapaziada! Aqui é o Ninja. Dessa vez, galera, estou aqui no CSGO.net com 500 dólares aqui no site. Uma grana muito boa, rapaziada. E hoje eu quero retirar alguma faca da hora pro meu inventário. Ou alguma skinzinha também, rapaziada. Desde que seja da hora, muito da hora, fechou, rapaziada? 500 dólares justamente pra isso aqui no CSGO.net. Hoje é dia de abertura de caixas aqui no CSGO.net. Eu também vou fazer alguns aprimoramentos, os famosos upgrades aqui no site. Fechou, rapaziada? 500 dólares é uma grana muito boa, rapaziada. E molecote, vamos que vamos e vamos aproveitar pra caramba. E, mano, se você quer depositar aqui no site, entra aqui no CSGO.net e depois clica aqui no verdinho. E em código promocional você digita NINJA, que vai te dar 40% de saldo a mais totalmente de graça. E aqui você vai escolher o método que você quer depositar. Tem cartão de crédito, tem pelas suas skins, tem por boleto, tem por PayPal e diversos outros métodos, fechou? E aqui embaixo você vai colocar o valor que você quer depositar e depois vai clicar em adicionar fundos a sua conta. Se você depositar de 1 a 4 dólares, você vai ganhar um brinde de 4 reais, que no caso é uma Desert Eagle VLT. Se você depositar de 4 a 20 dólares, você vai ganhar um brinde de 10 reais, que no caso é uma AWP Exoesqueleto. Se você depositar de 20 a 40 dólares, você vai ganhar um brinde de 25 reais, que no caso é uma K47 Barroco Roxo. Se você depositar de 40 a 100 dólares, você vai ganhar um brinde de 50 reais, que no caso é uma M44 Neonor. Se você depositar de 100 a 400 dólares, você vai ganhar um brinde de 100 reais, que no caso é uma K47 Headline. E se você depositar acima de 400 dólares, mano, tu vai ganhar uma faca de brinde de 800 até 6 mil reais. Ou seja, velho, depositou qualquer valor acima de 400 dólares, tu vai ganhar uma faca muito da hora, fechou? E obviamente, quanto maior o valor você for depositando, mais caro vai ficando a faca que eu vou te mandar, fechou, rapaziada? E lembrando que todos os brindes são entregues ao vivo na minha livezinha, só dá uma passada por lá e eu adianto os brindes para quem aparece na live. Ou seja, caso você queira receber o seu brinde o mais rápido possível, aparece na minha live, o link da minha live tá aparecendo aí na tela pra vocês e o link do formulário está aqui na descrição. Rapaziada, 500 dólares, o que eu sempre gosto de começar fazendo aqui no CSGO.net, cara? Eu gosto sempre de começar abrindo 4 caixinhas plus field, mano. Vou gastar aqui uma grana boa, velho, tá 8 dólares cada caixinha. Se me engano, acho que deu 33 dólares aqui no site que a gente vai gastar. Vamos ver o que vem pra gente aqui de da hora. Ó, se liga só, provavelmente isso aqui, cara, vai dar quase 20 dólares, eu acho. É, deu 15 dólares, tá, primeira abertura só pra aquecer. 467 dólares, cara, eu vou abrir caixas agora que tem facas, que tem drop bom de faca, velho. Então vamos abrir 4 caixinhas do Saulo, 88 dólares que eu vou gastar. Eu também quero fazer alguns aprimoramentos, rapaziada. Se vier essa Shadowzinha Doppler, seria excelente, velho. Opa! Beleza, mano, a gente profitou muito. Beleza, 180 dólares, gastei 88, velho. Vem uma M4-1S e uma AWP Headline lindas, velho. Excelente demais, rapaziada. Já deu bom, mano. Já deu bom logo de cara. Vamos abrir agora 4 caixinhas do cachorro 1337. Caixa muito boa, velho. Vamos ver o que que... Tomara que dê profit também na caixa do Dog, velho. Mano, eu não sei se isso aqui vai dar... Tá, 96 dólares, deu profit sim. Eu gastei 88, velho. Essa caixa é muito boa que eu vou até abrir mais 4, velho. Ah, Ninja, qual caixa você prefere? A do Saulo ou a do cachorro? E aí, rapaziada, qual vocês abririam, velho? Ó, a caixa do Dog agora não veio profit não, velho. Então vamos fazer o seguinte, vamos vender. Deu 50 dólares, até que foi bom isso aqui. Pensei que ia vir menos. Cara, vamos pegar esses 50 dólares. Eu vou tentar jogar pra uma faquinha até de 200 dólares. Só que eu quero alguma faca da hora, rapaziada. Eu quero alguma faquinha da hora, velho. O Zé tinha falado, velho, pra mim pegar uma Nomad, rapaziada. Só que eu acho que não tem muita Nomad da hora. Ó, tem mais Nomad Case Harned aqui, velho. Vamos tentar pegar as Case Harned aqui. Com 50 dólares, na verdade 60 dólares, vai. 60 doll, o Zé tinha falado pra mim pegar uma Nomad, velho. Vamos ver se ela vem pra gente. Opa. Oh, veio! Beleza, velho. Aí, Zé. Vamos ver uma Nomadzinha, velho. Eu vou solicitar essa Nomad pro meu inventário lá no CSGO. E vou tentar pegar outra skin de até 200 dólares também aqui no site, velho. O Talon tá dando muito replace, fechou, rapaziada? Eu queria muito pegar uma Talon, mas tá dando muito replace. Então, já que é pra dar replace, eu prefiro pegar uma outra skin que eu gosto que venha, né, velho? Que eu não sei o que vai vir no replace, então... Cara, já que eu peguei uma Nomad, vamos tentar pegar agora uma outra coisa aqui, alguma outra skin case Harned, velho. Cara, eu vou tentar pegar essa paracord aqui, que eu sou... Vai, 56 doll, 55 doll.
Nossa, ele tá dando muito bom esse upgrade. A gente já tá praticamente no profit aqui no CSGO.net, cara. Meu Deus. Velho, o que que eu vou fazer, rapaziada? Eu vou, velho. 137 dólares. Vamos dar um all-in, cara. Um all-in grande. Vamos tentar pegar... Deixa eu ver, velho. A gente tá no profit mesmo? A gente tá com mais de 500 dólares? Se tiver com mais de 500 dólares, eu faço... Tamo com 630, velho. Nossa. Mano, já que a gente tá com 130 dólares de profit, eu vou arriscar esses 100 dólares aqui, velho. Eu vou tentar conseguir essa, 15... essa Talon 15 Harnet, velho. Só foi, mano. Vamos ver. Tá, também não iria vir nem se eu botasse um upgrade muito bom, porque o máximo que a gente consegue é 33%, então não teria dado bom, a gente poderia ter abrido caixa, sim, velho. O que que eu vou fazer? 630 dólares, vou solicitar para a Cord, vou solicitar a Nomad, tomara que ela não dê replace, e eu vou solicitar, velho, uma skin pra sortear pra vocês. Cara, o que que eu vou sortear pra vocês nesse vídeo, cara? Eu não sei, velho. Vamos fazer o seguinte, então, vamos vender... alguma skin aqui e vamos pegar uma skin pra sortear pra vocês, rapaziada. Mano, a gente tem 12 dólares pra conseguir uma skin de 6, velho. Vou sortear pra vocês uma skin da hora. Um Glock Neonor vai vir em veterana de guerra, né, velho? Vamos sortear uma Blue Luminate, vai. Blue Luminate é bonita. 32% de chance. Beleza, primeiro upgrade não deu bom. A gente tem muita grana pra tentar fazer esse upgrade dar bom. E, velho, como é que você faz pra participar do sorteio desse vídeo, rapaziada? Mano, é muito simples, cara. É só você deixar algum comentário da hora sobre esse vídeo aqui nos comentários e o nick do seu Discord do lado e tamo junto. Tamo junto que deu bom, velho. De sobrou 6 dólares. Vamos tentar recuperar os 12 que a gente tinha, mesmo a gente já estando no profit. Vamos ver, velho. 24% de chance pra uma Glock Neonor. Nossa, quase deu bom, velho. Quer dizer, quase não, né? Mais ou menos. Vamos, rapaziada. E, molecote, o Zé tá botando uma foto aí lá do servidor do Discord que você tem que colocar o seu trade link lá caso você queira participar do sorteio, fechou? Porque comentários com trade links estão sendo apagados, não sei o porquê. Vamos esperar as duas trades chegar. Se as duas faquinhas verem da hora, eu vou aceitar as duas. É, pode ser, velho. Eu aceito as duas, fechou, rapaziada? E, cara, eu vou solicitar essa Glock Twilight Galaxy porque... Ah, do replace. Vamos ver se outro skin que pode vir com adesivo caro. Não, não vou solicitar nada não, velho. Deixa aí, vamos solicitar só as faquinhas e vamos que vamos, rapaziada. E se liga nisso aqui, velho. Eu tava aqui ontem de boa só abrindo algumas caixas. Eu até postei no Insta, velho. Se liga só. Eu fiz um upgrade pra uma Medusa, deu bom. E eu fiz um upgrade pra um X-Ray, deu bom, rapaziada. Eu fiquei quase 4 mil dólares aqui no site, velho. Vamos que vamos, vamos agora esperar essas trades chegarem, véi. E, mano, só pra falar pra vocês que está tendo um sorteio pra quem depositar lá no insane.gg com o código NINJA30, que você vai ganhar 30% de bônus e ainda vai participar do sorteio, mano. O sorteio, rapaziada, é de uma faca Talon aço azul de R$2.000. Você pode depositar qualquer valor acima de 1 dólar e preencher esse formulário aqui, fechou? E, Ninja, eu vou depositar mais de 200 dólares. Se você depositar mais de 200 dólares, você vai ganhar um brinde muito da hora e ainda vai participar do sorteio. Ou seja, mano, você pode depositar qualquer valor e acabar ganhando uma faquinha aí de R$2.000. Ou se você for depositar um valor muito alto aqui no insane.gg, fala pra mim que eu também vou conseguir pegar um brinde muito da hora pra você. Fechou, rapaziada? Molecote, preenche o formulário, mano, participa desse sorteio, molecote. Lembrando, pra você participar, você tem que ter depositado a partir do dia 1 de junho. Fechou, rapaziada? Então, molecote, vamos que vamos, o sorteio está aí. O link desse formulário está aqui na descrição. Mano, chegou uma tradezinha, provavelmente da Blue Luminate, eu acho. Foi da Blue Luminate, veio uma Field Tested, beleza. As skins desceram muito de preço, né, guys? Então, vamos ver, velho. Ó, chegou outra trade aqui pra gente, de uma faquinha. Veio a Nomad, veio a Minimal Ear, cara. Eu, pra mim, sei lá, veio uma Warner, velho. Já que veio o Minimal Ear, vamos olhar dentro do jogo. Tá, beleza. Beleza, gostei muito, moleque. Mano, eu vou aceitar essa trade aqui, rapaziada. Sem migué nenhum, gostei da faquinha. Tá com um azul muito da hora. Tá com um azul muito maneiro, rapaziada. Gostei, gostei bastante. Excelente, rapaziada. Já aceitamos aqui. E agora falta só a paracorte chegar, velho. Eu queria solicitar alguma outra skinzinha, velho. Não sei, velho. Rapaziada, chegou outra trade aqui no site pra mim, velho. Veio a paracorte. Só se tiver com azul muito da hora, eu vou aceitar, fechou? Essa aqui tá mais pra Gold Jean, cara. Eu peguei uma esses dias, mais ou menos assim. É uma faquinha muito da hora. Só não vou aceitar, porque não tem muita azul. A faca é difícil de vender pra caramba, fechou, rapaziada? Então vou aceitar só a Nomadzinha. Minha primeira Nomad, gostei bastante, rapaziada. Vou mostrar aqui a skin do sorteio de vocês. Ah, Ninja, tem um overpay pra esse azul?
Cara, tá bem mesclado isso daqui, velho. Overpay não consegue mais. Eu consigo uma graninha bem básica mais por isso aqui, porque tá bem mesclado. De um lado ela é totalmente gold e de um lado ela é totalmente blue, fechou, rapaz? Já não sei, isso aqui é muito da hora, mais ou menos uma golden blue, velho. Isso daqui é muito maneiro. E a Blumenate do sorteio de vocês está aqui, Float 016. Beleza, velho. Isso aqui pode ter um overpay legal por isso aqui, velho. Consegue pegar aí uns 2, 4 reais a mais, provavelmente, por isso aí. Eu não sei como é que funciona o overpay por float de skins mais baratas, fechou, rapaziada? Mas provavelmente consegue uma graninha maneira por esse overpay dessa Blumenate. Vale 32 reais a Blumenate e a faquinha Nomad vale 1.138, rapaziada. A faquinha é bem da hora. Eu vou equipar ela aqui, rapaziada. Deixa eu ver com o que ela combina, velho. Eu vou equipar ela aqui de CT, que eu quero ver como é que é essa animação dessa faca dentro do game, velho. Deve ser muito maneiro, né, rapaziada? Eu acho que com a Mimi 4S ela vai ficar bem maneira. Ou com essa K47 aqui, ó. O que vocês acham? Mais ou menos uma Golden Blue também. Bem maneira, velho. Eu tinha uma Golden Blue aqui. 47 era maneira pra caramba, velho. Mas enfim, vou mostrar pra vocês dentro do game essa faquinha aqui de CT. E vamos que vamos. É, lança aquela edição, meu parceiro. Essa aqui, Zé, só tu sabe fazer.